Oi, gente, tudo bem? Vamos para mais um vídeo. Hoje o vídeo vai ser um pouquinho diferente. Como eu mostrei para vocês ontem, né, as comprinhas, né? Eu falei com vocês que hoje eu ia separar um vlogzinho, ia fazer um vlogzinho mostrando para vocês como que eu fiz, né, os preparativos aí para a festinha do meu filho. Foi uma coisa super simples, foi muito simples, gente. Só foi aqui em casa. Só mesmo a família, mas foi um momento muito muito bom de confraternização, né? Meu filho, né, ficou bem feliz. Isso que é mais importante, né? É a felicidade dele. Então eu vou mostrar para vocês como é que eu fiz as lembrancinhas. Na verdade, foi uma caixinha surpresa para as crianças. Lembrancinha para adulto realmente não teve. Para vocês terem uma noção de como foi muito simples. Nas comprinhas eu mostrei para vocês como que eu ia fazer os pirulitos, mas, gente, não deu tempo. Não deu tempo de fazer pirulito para ele, pra festa, né? Mas assim, gente, foi dentro do esperado, graças a Deus. Eu ia fazer. Não sei se eu falei com vocês. O aniversário dele foi quarta-feira passada. E eu ia fazer no sábado, mas sábado eu tinha quatro encomendas, tinha quatro bolos para fazer. Então, assim, impossível, né? Então eu botei pro domingo e foi bom, né? Deu super certo, veio todo mundo e foi bem legal, né? Então, foi na quarta-feira e eu fiz no domingo, domingo agora, tá bom? Então é isso, gente. A única coisa que eu não fiz foi a parte da decoração. Quem fez a decoração foi uma moça que mora aqui no meu bairro. Uma decoração super simples, mas muito bonita, muito legal. Aluguei o pula-pula, porque meu filho é louco por pula-pula. Então eu encomendei, né? Encomendei. Eu aluguei. Veio pipoca e algodão doce também, junto no pacote. Então, né? Foi muito bom. E é isso, gente. Então, sem muito blá blá blá, vou mostrar para vocês como é que eu fiz tudo. E antes, gente, eu já peço para vocês darem aquela curtida, tá? Que é muito importante pro canal, ajuda muito na divulgação. Então, me dê essa força, dê um like aí que vai ser muito bom aí pro canal, tá bom? Então, vamos lá. Bom, gente, eu vou mostrar para vocês como é que eu fiz essa caixinha, ó. Muito fácil. Ó. E assim, eu não tenho experiência nenhuma com personalizados, com computador, eu fiz tudo pelo celular. Eu quero mostrar um pouquinho pra vocês, né, como é que eu fiz, né? Primeiro eu fui nesse site aqui, olha, não sei se dá pra vocês verem. Fazendo a Nossa Festa. Lá eles disponibilizam todos os moldes do que você quiser, o tema que você quiser. Assim, pelo menos os mais populares, né? Eu achei com facilidade. Esse aqui da Patrulha Canina. E assim, gente, simplesmente copiei, né? Salvei a imagem em PNG. Fui no Fotogrid, coloquei lá. Peguei essas letrinhas também na internet, que disponibilizam muito fácil na internet. E coloquei aqui e mandei imprimir. Assim, gente, eu não sei ensinar, né? Como eu falei, assim, eu não tenho domínio nenhum com relação a como é que faz, sabe? Eu não sei o nome de nada, tamanho de nada. Então eu vou ficar devendo vocês a explicação. Mas assim, se vocês forem curiosos igual eu, vocês vão conseguir fazer com facilidade, né? A única o tamanho assim que dá para ter uma noção, que é o tamanho de uma folha, tá vendo? Ó. É o tamanho de uma folha. Então, não é assim padronizado, porque às vezes fica um pouquinho maior, um pouquinho menor, mas é mais ou menos desse tamanho. Se você for comparar, ó, é mais ou menos do mesmo tamanho, tá? E aí, eu imprimo assim, tá? Aí o segundo passo é esse aqui, né? Eu vou e corto, tá vendo? E aí, eu corto, passo o estilete aqui, eu tenho o estilete, né? Passo o estilete aqui, vocês estão vendo?
Passei o estilete aqui também, tá? Cuidado aonde você for cortar, que talvez possa danificar uma mesa, é meio perigoso, tá? Então eu cortei, porque a minha impressora não é de corte, né? Não é máquina de corte, então eu precisei cortar. Eu acho que com a tesoura também dá certo, né? Vocês picotam aqui no meio e depois vão cortando, também dá certo, tá? E aí, o segundo passo foi esse. O terceiro passo foi a dobradura, né? Aqui não tem nada que diga onde que é para dobrar, mas você consegue perceber, tá? Todas as linhas aqui, ó, eu dobrei, tá vendo? Ó, tá vendo? Aqui também dobra, tá? Eu vou colar, aí vocês veem direitinho como é que eu vou colar, tá bom? Mas aqui já tem o resultado final. Gente, é super amador, né? Lembrando que eu não trabalho com isso. Para vocês verem a diferença, né? Porque com certeza um trabalho desse com um profissional ia ficar espetacular, tá? Mas eu me arrisquei, como foi uma festinha, vai ser uma festinha assim de família, coisa bem simples. Eu me aventurei, tá bom? Mas vamos lá. Então eu vou colar. E vocês aí acompanham, tá bom? Thank you.
Exatamente. Então foi isso. Foi assim que eu fiz aí o bolinho pro meu filho. Lembrando que eu vou postar a decoração do bolo, né? Obviamente, eu gravei. Amanhã, se Deus quiser, eu vou postar para vocês a decoração do bolo que eu fiz para ele, né? Como vocês viram, foi um bolo de andar, todo glow cake. A gente ficou lindo, ficou muito bonito, fiquei apaixonada. Bolo de andar, né? Eu tenho muito medo de fazer, então eu aproveito essas oportunidades, né? Aniversário de filho, aniversário meu, enfim, da família, para me arriscar e fazer coisas diferentes. Então, como foi eu tive essa oportunidade de fazer um bolinho para ele, eu fiz ele de andar, né? E deu super certo, ficou muito bonito. Então, eu vou mostrar para vocês no próximo vídeo como é que eu fiz aí o passo a passo de toda a decoração do bolo, tá bom? Então é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Peço mais uma vez o like. Se vocês ainda não são inscritos no canal, também se inscreve, ativa o sininho. Todo dia, né, na medida do possível, eu posto aqui todo dia vídeos de decorações para vocês. E coisinhas aleatórias, assim como eu tô fazendo agora, de vlogzinhos, comprinhas de confeitaria também. Né, eu sempre, quando dá, eu faço uma live ou eu posto aqui um vídeo mostrando para vocês, tá bom? Então é isso, gente. Um beijo. Eu espero que vocês tenham gostado e até a próxima. Tchau, tchau.